Fala galera, sou o Júlio Tavares e hoje estamos com quem? Com manhã, eu estou bem. E vocês aí de casa, estão bem? E a senhora tá bem? Tô ótimo. Muito bem. Quase boa, né? Hoje vamos fazer o de frente com manhã, tá? Tô de lado, né? Mas era pra ser de frente. Porque a gente ainda não tem estúdio, estamos em processamento de estúdio. Aqui pra 2032 a gente bota da gente. Ah, então vi algumas perguntas aqui que foram mandadas lá do Instagram, tá galera? Foram algumas perguntinhas lá do Instagram, tirei, coloquei aqui, vou fazer aqui pra amanhã tá respondendo pra vocês. Você que ainda não segue a gente na rede social, tá aqui embaixo da rede social, tá bom, galera? Então, vamos começar mais um novo quadro aqui no YouTube pra vocês. Espero que vocês gostem, deixa o like, comenta aqui embaixo, segue a gente na rede social vizinha aqui. Beleza, galera? Tamo junto e misturado. Gente, vamos começar. Você tá pronta pra responder as perguntas aqui? Tá? Depende, eu não sei qual é a pergunta. Sim, a senhora vai saber agora, por isso que eu quero saber se a senhora está apta a responder todas as perguntas que estão aqui. Se eu souber, eu respondo. Posso perguntar? Primeira pergunta, galera. Manha, que o pessoal conhece ela como Manha, Dana Rosa. Manha. Por que? Só pode olhar nas perguntas aqui, não. Calma. Manha. Calma. Primeira pergunta, galera. Manha, quando um homem merece levar gaia? Quando ele começa a maltratar a mulher. Ela tem que arrumar outro macho e mandar ele se fuder. Mandar o quê, menina? Mandar ele se fuder. Minha gente, vocês concordam com isso? Eu não acredito, não concordo. Concorde, assim. Concorde, pense direitinho. Quando um machuca, a gente tem que arrumar outro pra tirar dor. Ah, foi, viu? É. Vamos lá, manhinha. Outra pergunta, manhinha. Se um homem lhe traísse, a senhora perdoava? Quem perdoa é Jesus. Eu boto é gaia, ele toma no cu. A senhora bota o quê, rapaz? Boto gaia, ainda diga a ele que eu não tenho medo. A senhora não tem coragem, não. Eu não tenho caralho, mas sim. Ai, gente, ela tá brincando, tá? Ela não tô brincando, não, tô dizendo a verdade. Eu boto e digo na cara. Mas, menino, oxi. Pra morrer. A gente só morre uma vez, né? Duas, três, não. Misericórdia, mas, gente, Deus. É, pra se fuder comigo. Só botava mesmo? Eu botava e boto e digo. Manhinha, quantos homens a senhora já se relacionou? De onde a senhora nasceu até agora? Um caderno de 200 mil matérias ainda não dá pra anotar. Quantas? De 200 mil matérias. Você já pegou todo mundo assim, foi? Mas tá, eu peguei doença rim, que foi a diabetes. Não pego o máximo, mas tá. Misericórdia. Gente, ela tá assim, mas isso é brincadeira. Ela pegou os 3. Brincadeira, caralho. Eu peguei mais de 5 milhões de machos. E ainda tô pegando. Mas tá bom, gente. Só lembrando que ela tem alguns filhos e desses filhos dela são todos do mesmo pai, tá bom? Mentira, cada um pai. É cada um pai. Se eu tivesse mais, era cada um pai. Quem tem filho de um homem safado duas vezes é pior do que ele. Misericórdia, meu Deus. Vamos para a próxima pergunta que ela já tá agitada, tá bom? Dana Rosa, ou manhinha, né, como vocês conhecem. Ai, meu gente, mais uma vez aqui. Vamos lá. Outra pergunta. Manhinha, como a senhora quebrou o cano? Que cano? Que cano? Qual cano, caralho? Ah! Qual cano que eu quebrei? Vai arrombado, diz. Como a senhora quebrou o cano? Não sei, que eu nunca subi num cano. Como a senhora quebrou o cano? Eu não sei, eu nunca... Que cano? Qual cano? Vai tomar no cu. Pergunta besta idiota. Ei, meu gente, pula a próxima pergunta. Esse arrombado nem sabe. Manhinha, o que a senhora faria se a senhora pegasse, se a senhora visse quilo e bengala na sua frente, dizendo, vem me possuir? Oxe, eu possuía ele, com a bengala, com a bimba, com tudo. Eu quero ver se Zé bengala. Tem bengala mesmo quando eu pegar essa miséria. Aí eu digo que ele tem a bengala mesmo, grande. Mas só de boca, pra mim é só lúzia. Não absorve essas coisas não, que é brincadeira. Não, é brincadeira no caralho, é verdade. Os outros dizem que ele tem uma pica desse tamanho. Eu quero ver. Eu ainda não vi um homem com uma pica de 100 metros, eu quero ver. Misericórdia, Jesus. Tô nervoso, viu, minha gente? Porque eu não tô descobrindo minha mãe agora. Mas, meu Deus. Manhinha, a senhora já fez amor na praia? Eu não. Pra arder meu tabaco dentro da água? Eu não, nem café, nem faço. Pra praia tomar banho, me divertir, me distrair. Oxi. E no carro? Em canto nenhum. Carro, caralho nenhum. Não, ela fez no... lugar de meter na cama. Lagoa. Lugar de trepar na cama. Não, deixa de ser tão escrota. E não é verdade, não é?
Cheite. Manhã, se o homem dos seus sonhos lhe chamasse pra passar uma semana no Caribe, a senhora iria? Ia não, porque o homem do meu sonho morreu, que era Reginaldo Rossi. O homem do meu sonho era Reginaldo Rossi. Porque os outros dizem que ele é feio, ele é ridículo. Pra mim, quem come cara é espinha, quem come cu é morroia. E ele era o homem do meu sonho. E a senhora come o quê? Quem come cara é espinha, quem come cu é morroia. Eu como pica, aí ele morreu, tá bom. Minha gente, pelo amor de Deus, calma, calma, muita calma nessa hora. Mãinha, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, gente, peraí. Essas perguntas estão lá no meu Instagram, então você que não me segue ainda, Júlio Tavares Off, o link tá aqui embaixo, o arroba também. Vai lá, aproveita e já começa a nos seguir, tá bom, galera? Muito bom ter vocês lá com a gente, acompanhar o nosso dia a dia, que é muito legal. Mãe, não pode fumar durante o programa. Não pode fumar durante o programa. Vou meter na mão e derrubar. Não pode. Não pode fumar. Não, eu vou quebrar o cigarro. Peraí, minha gente, ela tá cedendo aqui, eu vou falar maconha. É, não, isso aqui é cigarro. Graças a Deus. Graças a meu bom Deus. Nunca fui viciado de droga, não. Não, isso aí é o quê? Só esse cigarro. Manha! Volta pra pergunta. Manha! Quantos homens? A senhora queria ter um filho? Eu queria ter de Steve Seagal, é um homem do caralho. Pense no homem? Ali sim, eu tinha até 30. De Steve Seagal? Steve Seagal, é um homem do caralho. Aquele homem é muito lindo, não tem pareia não. Eu tinha 30 filhos e trepava 30 vezes por dia pra fazer. É, era pra se fuder. Mãinha, outra pergunta, minha gente, porque será que eu não vou botar não, porque tá muito escroto. Não, ela vai, escroto o caralho. Não tem nada de escroto, não. Mãinha, vamos lá, mãinha. Opa aí, mãe, vou nem perguntar. Esse cara é um livro, não termina esse cara mais não, é? Tão perguntando aqui, mãe, a senhora lhe dá no couro? O que é isso? Oxe, isso é tu vir com a pica pra tu ver se eu dou no couro ou não. E o que é dar no couro? É, enfiar. Enfiar o quê? Bora. Vem entrar a pica pra tu ver. Mas, tá pensando, eu tenho 56 anos, eu não me troco por uma de 15. Ah, pô, é, viu? Panela velha que faz o quê? É. Comida boa nessa. Interessa se eu sou coroa, panela velha que faz comida boa. Muito bem. Coco velha que dá azeite. Ui! E aqui tem muito azeite, meu velho. Vem. Manha, gente, última pergunta. Vocês querem fazer pergunta, faça lá no Instagram, vem, tá bom, gente? Já. Última pergunta é, manha, a senhora já chupou shark? Nunca. Minha mãe não fez a minha boca pra tá chupando. Não pode mentir não, viu? Não, não pode mentir. Ó, não vê frescura não quando eu na sua não cara. Não pode mentir, não. Minha mãe me fez uma mulher. Minha mãe nem me fez uma galinha e nem me fez uma rapariga pra chupar. Não pode mentir, não. A galera de casa não pode mentir, não. Eu não sou contra quem gosta de... Ó, quem é frango, quem é sapatão, quem é maconheiro, quem é traficante, quem é o caralho de água. Eu não sou contra nada. Agora, eu, se for pra chupar, eu chupo pica. Mas você eu não chupo, não. Eu me garanto. Gente, vamos continuar esse vídeo no próximo episódio, tá bom? Se inscreve no canal, viu? Pra ficar notificado de tudo isso aí. Beijo no coração de vocês. Até a próxima, meus amores.